nossa equipe foi até a cidade de Bom Princípio para responder uma dúvida técnica sobre o cultivo de morangos. Porque se tem dúvida, a Emater responde. E o Emater Responde de hoje veio até a cidade de Bom Princípio, terra do moranguinho. A comunidade se chama Morro de São Pedro e nós fomos recebidos na propriedade dos agricultores Hélio e Michele Flarliu para responder a dúvida técnica da nossa telespectadora de São Leopoldo, a Sônia Regina Santos. E ela conta que possui um canteiro de morangos. Eles são pequenos, mas são muito gostosos. Ela diz que as folhas estão enferrujadas, pintadas de marrom, e ela não sabe o que fazer. Além disso, ela pede uma dica de adubação. E quem vai responder a dúvida técnica da Sônia é o extensionista rural da Emater, no escritório de Bom Princípio, Johannes Falcade. É contigo, Johannes. Olá, dona Sônia. Tentando responder, então, a sua correspondência. Estamos aqui na lavoura de morango, uma lavoura comercial dos associados da Eco Morango, uma lavoura orgânica, onde então se aproxima um pouco mais, provavelmente, do que a senhora tem ali, uma produção mais residencial, né, que provavelmente não aplique nenhum agrotóxico, não aplique nenhum produto químico ali que venha a conseguir fazer a defesa contra doenças que venham a atacar o seu morango. Lendo um pouco então sobre a sua correspondência e pensando o que poderia ser o seu problema fitossanitário que tem ali, identificamos aqui na lavoura umas manchas foliares oriundas, causadas por micosferela. São manchas circulares que têm uma coloração bronzeada e podem também aumentar muito dependendo do manejo que a gente tem na lavoura. Aqui nós temos a proteção, né, desse plástico, dos estufins, que facilitam o não aparecimento da doença. Mas se em casa, por acaso, a senhora não tem essa proteção e a sua produção de morango está sujeita à chuva, a mais umidade, essa doença pode sim vir a aumentar muito nas folhas, causando realmente a morte daquela folha e, se vier a aumentar muito ainda, também a morte da própria planta. Como não chegou para nós uma imagem, alguma coisa que a gente pudesse comparar melhor realmente o sintoma que a senhora tem com o sintoma que a gente vê a campo aqui na propriedade, algumas sugestões, na verdade, de doenças, como a micosferela, que eu já falei, mas também pode ser um ataque muito severo de ácaro, que esse ano realmente, até nas propriedades, está muito alto, pela falta de frio que o inverno ainda não trouxe para nós. Então o frio normalmente acaba diminuindo a população de ácaro, mas esse ano o ácaro está muito forte, muito violento na produção de morango. Também pode causar um escurecimento, um bronzeamento nas folhas, que também pode ser confundido com uma ferrugem na folha. Também pode ocorrer uma doença que é bem comum no morango, que é a antracnose, mais conhecida entre os produtores como chocolate ou coração vermelho, que também causa um secamento na folha e a folha fica realmente mais alaranjada, mais perto de um cobre, que também pode ser o seu sintoma lá de ferrugem nas folhas. Johannes, esse tipo de pinta com ferrugem, ela é causada por que tipo de agente? Essa aqui é causada por um fungo, micosferela, que se aumenta bastante a incidência e podendo até levar à morte da planta com o excesso de umidade, principalmente água livre, né? Então, se chover muito em cima da folha, pode aumentar muito a incidência, prejudicando muito a produção e levando a planta até a morte. Isso que tu estava explicando, que essa cobertura de plástico, então, protege, porque se não tivesse, poderia estar completamente coberto dessa mancha marrom. Isso. As formas de controle, né, da micosferela seriam realmente um manejo de proteção contra a chuva, que na produção comercial é utilizado o estufim ou uma estufa alta, a aplicação de algum fungicida, um fungicida mais residencial a gente pode estar usando a calda bordaleza ou algum outro que use a base de cobre, que também já consegue controlar ela, mas principalmente o evitar a umidade. E também, conforme for a incidência, as folhas vão aumentando a incidência, pode ser arrancadas também para evitar que esse inóculo sirva de reprodução para o aumento da doença. Então, no caso da dona Sônia, se ela identificar a semelhança, ela pode providenciar uma cobertura para evitar a umidade, a chuva direto no morangueiro. Exatamente. Acredito que seja a principal forma de controle realmente, seja o manejo da umidade, retirando a possibilidade de chuva direta nas folhas do morangueiro dela. E esse aqui é o caso da antracnose, que é outra doença que pode acometer o morango. Isso, essa antracnose, né, como a telespectadora lá mandou que a folha dela estava pintada de marrom, né, também pode ser, como a gente vê aqui nesses sintomas, a folha também fica pintada de marrom pela incidência da antracnose. Essa antracnose, então, conhecida entre os produtores como chocolate, né, ou coração vermelho, é um fungo de solo que ataca a planta e vem prejudicando o sistema radicular e também as folhas do morango. A forma de controle da antracnose principalmente é comprar mudas de um local certificado ou com histórico sanitário de não ter a antracnose, porque o controle dela depois, um controle químico, é complicado por ser um fungo de solo. Então o principal controle é comprar mudas sadias para não ter a doença na lavoura. E no caso de já possuir essa doença, então tem que fazer a substituição das mudas. Se for uma planta muito atacada, muito prejudicada já pela antracnose, é arrancar ela e até utilizar de outras mudas que soltam estolão para colocar nesse local onde foi perdido. Se tem uma incidência pequena, a gente pode estar aplicando um fungo antagonista, o tricoderma, também no solo, para que o morango consiga conviver com a antracnose. Mesmo tendo antracnose, ele consegue continuar produzindo e tendo uma vida mais longa do que se arrancasse ele. E aqui, Johannes, então é o caso do ataque de ácaro. Isso, esse já é um sintoma mais avançado do ácaro, né? Mas também causa um escurecimento na folha, que também pode ser caracterizado pela uma ferrugem, né? Por um sintoma parecido com ferrugem, causado pelo ácaro. Ele inicia com essa clorose mais fraca, né? Normalmente a gente identifica os ácaros na parte de baixo das folhas, então ele fica com um crestamento, um enrugamento nas folhas na parte de baixo, e também a gente consegue visualizar o ácaro, normalmente no morango é o ácaro rajado, então se identificar com lupa, ele tem uma coloração verde clara, com manchas escuras no dorso dele. Por ser um aracnídeo, né, a gente identifica num aumento de população também a formação de teias. Eles fazem teias entre os folíolos aqui do morango para se proteger e também conseguir se movimentar entre as folhas. E o controle para esse ataque de ácaro? O controle aqui, por exemplo, no Hélio, como a gente está numa propriedade orgânica, né, certificada, pode ser através do Asamax, que é um óleo de nim concentrado, que é autorizado para uso dentro da produção orgânica, ou também o que a gente utiliza mais aqui no nosso município, a utilização de ácaro predador, que é um ácaro que pode ser utilizado para predar o ácaro que prejudica a lavoura. E esse ácaro não vai ocasionar nenhum problema para o morango? O ácaro predador, ele se alimenta somente do ácaro rajado. Ele só elimina o ácaro praga e permanece na lavoura depois buscando e predando os ácaros que venham a aparecer posteriormente. Sobre a outra dúvida então da dona Sônia sobre adubação, aqui no caso da propriedade do Hélio, né, normalmente a gente recomenda a adubação em cima de uma análise de solo. Então é feita uma análise, vê o que falta no solo para determinada cultura e em cima disso a gente recomenda o uso ou de cama de aviário compostada ou o uso de esterco de gado também compostado. No caso da dona Sônia lá em São Leopoldo, como talvez ela não tenha acesso a esses adubos orgânicos, acho que seria mais interessante e até ecologicamente correto ela utilizar de uma compostagem. Pode ser através de uma compostagem com a utilização de minhocas para auxiliar essa decomposição dos materiais orgânicos, até restos da sua própria cozinha, ou a própria compostagem com o tempo mesmo, micro-organismos, fungos e bactérias trabalhando em cima desse material orgânico dos restos vegetais da cozinha, também torna esse material um ótimo adubo para o seu morango. Visita às propriedades estão no cotidiano dos extensionistas rurais da Emater Ascar. Caminhar para conhecer a realidade dos agricultores e suas famílias aproxima os técnicos das realidades locais. Aqui o andar coletivo tem um olhar para o meio ambiente, a proteção das fontes e a saúde das famílias. O valor desse trabalho é inestimável, né? Não dá para se contar só em números, porque principalmente a saúde e a proteção do meio ambiente estão em jogo nessa hora. E no meio rural a gente tem um número muito grande de famílias com problemas de água, tanto de quantidade quanto de qualidade dessa água, e esse trabalho é um trabalho que poucas entidades ou poucas pessoas conseguem realizar, né? Então, ele é um trabalho simples, muitas vezes fica escondido aqui na mata ou embaixo da terra, muitas vezes como é o saneamento básico também, mas o reflexo dele é fundamental para a saúde da família, para as condições de produzir e também para a produção, né, que eles têm, tanto dos animais quanto a questão agrícola. Que antes a água não dava para consumir. Se eu não fizesse a proteção da fonte, eu teria que trazer a água de São Gabriel, porque agora está protegida, né? Não fica exposta. Antes era aberto, entrava bicho, tudo que é bicho que vinha aqui do mato que entrava para dentro da água, né? Agora está tudo protegido. Normalmente, os recursos para proteger as fontes podem estar nas propriedades ou são de baixo custo para aquisição. Os irmãos Gilmar e Gilberto buscavam água em garrafas PET, no braço, no carro de mão e até na mala de garupa. Agora terão fonte protegida, água encanada e boa para beber. Praticamente isso vai ficar marcado para o resto da minha vida. Quilo vivo do boi para abate, R$ 4,79, redução de 0,21%. O quilo vivo da vaca para abate, R$ 4,09, redução de 0,24%. Cordeiro para abate, quilo vivo, R$ 6,21. Não houve alteração. Suíno tipo carne, quilo vivo, R$ 3,28, redução de 0,30%. Búfalo quilo vivo, R$ 4,05, aumento de 0,50%. O litro do leite está sendo comercializado a 92 centavos, redução de 1,08%. Depois do intervalo, na série Turismo Rural, conheça uma propriedade no interior de Rondinha. É depois do intervalo, não saia daí.